Beleza, pessoal? Eu sou o Anderson Serralheiro. Vou mostrar para vocês mais um serviço que eu vou fazer aqui, ó. Aqui, ó. Eu tô aqui com esses discos de arado. Olha, a dona deles pediu para eu poder dar uma lixada neles. Aqui, ó. Eu vou passar esse disco flap aqui. Aí, ó. Esse disco flap aqui também tá nas últimas, ó. Já tá bem gasto aí. Vou passar esse disco flap neles e colocar uma alça neles aqui, ó. Uma aqui, outra aqui, né? Olha aí, ó. Eu gosto Fazer, de pessoal, essas alcinhas, eu coloco alcinha de metal e metal e coloco aquele coloco cabinho de cabinho de madeira. madeira. Só que eu Só que faço eu com o cabo faço de com o cabo de vassoura. vassoura. Aquele cabo de Aquele cabo de vassoura, vassoura. ele é uma Ele madeira é uma madeira muito muito fraca, fraca. ela não Ela dura não muito. dura muito. É perigoso não durar nem 2 anos. Dois anos, Então, então. o que que eu vou O que que eu fazer, vou ó? fazer, ó? Pra ver com a Pra ver com estética a estética bonita, bonita. eu vou pegar esse Vou tubo pegar esse tubo 3/4 3/4 aqui. aqui. Esse aqui é um tubo 3/4 na Esse aqui é chapa um tubo 16. 3/4 na chapa 16. Eu vou colocar ela Vou aqui, ó. colocar aqui, ó. Aí, ó. Aí, Aí eu venho com essa, com esse com ferro esse chato ferro aqui, essa chato barra aqui, chata essa de barra vista. chata de vista. É, eu coloco ela aqui, ó. Coloco ela aqui, ó. Ó, coloco as duas, coloco uma assim Coloco assim, e uma uma assim assim e o tubo e o tubo 3/4 aqui. 3/4 aqui. Aí fica uma Aí fica uma estética bonita, estética certo? bonita, certo? Aí eu vou Eu vou mostrar mostrar para para vocês vocês um um pouquinho pouquinho do do processo de eu processo de fazendo eu aqui no fazendo aqui vídeo. no vídeo. Aí no Aí no final eu final volto eu para volto mostrar para como mostrar ficou, como certo? ficou, certo? Então, Então, bora bora pro pro vídeo. vídeo. Aqui pessoal, ó, eu já cortei aqui, ó, os quatro pedaços, né? Nove e meia e cortei. Olha, essas aqui eu cortei com 13 centímetros. Aqui foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E essa aqui é 1, 2, 3, 4. Olha. Agora eu vou cortar aqui, ó. Vou cortar aqui. Vamos poder fazer uma curvazinha nela. Pra poder dar um acabamento aqui, ó. Aí eu vou soldar aqui, certo? É a maneira que eu coloco essas alças nesses negócios, nesses discos, beleza?
E aí, pessoal, beleza? Vou finalizar o vídeo aqui mostrando para vocês como que ficou o disco de arado, certo? Aqui, ó. Aí, como eu mostrei para vocês aí, ó. Eu passei o Passei o disco disco flap flap aqui, aqui, né? né? Aí, eu passei o disco flap nele, só que ela acabou molhando. Ela acabou amarelando um pouco, mas isso aqui não tem problema aqui, ó. Isso aqui Isso ela aqui ela pode pode estar estar lavando, lavando, né? né? Aqui, ó. Aqui, ó. Olha como Olha é como que é que ficou ficou as as alcinhas. alcinhas. Aí, igual eu falei pra vocês, olha como é que eu faço, ó. Aí, ó. Coloca a barrinha Barrinha chata, chata, o o tubo. tubo. Dá Dá aquele aquele design design mais mais bonito. bonito. Fica lembrando. Lembra Lembra um um cabo cabo de de madeira, madeira, né? né? Igual eu Igual eu expliquei, expliquei, eu eu gosto de gosto de fazer fazer com a com a madeira, madeira, mas só mas que a só que a madeira madeira acaba rápido, aí eu acaba rápido, eu prefiro prefiro fazer fazer todo de todo de metal. metal. Aqui Aqui pode pode ser ser que que esquente, esquente, mas mas a dona agora pode estar pode estar pegando ele pegando ele com com pano, pano, né? né? Igual o Igual o importante é importante é esse esse aqui aqui não não quebrar, quebrar, olha. olha. Aí, ó. Fica da Fica da hora, hora. esse Isso aqui aqui tá tá sendo sendo bastante bastante usado. usado. Aí, ó. Isso aqui tá sendo bastante usado hoje em dia. As pessoas, elas assam peixe, aí, ó. Faz arroz carreteiro. Elas fazem carne frita, carne assada, faz feijão tropeiro. Olha, isso aqui é uma variedade imensa de coisas que eles fazem nesses discos. Por isso que está sendo muito procurado hoje em dia. Olha, muitas pessoas pedem o serralheiro para estar fazendo, né? Ou também eu acho que já tem até para comprar. Você já tem encontra até esse disco para comprar, olha. Tem pessoas fabricando, né, em alta escala aqui para você. É porque a demanda tá muito alta desses discos de arado aí, ó. Só que, porém, se você for comprar já pronto, eu acho que fica mais caro um pouco, né? Aí, ó, você pedindo pro seu serralheiro fica mais barato um pouco, ó. Aí, ó. Aqui você vê, ó. O acabamentozinho, ó, fica bacana. Aí, ó. Oh. Aqui do lado de cá, a dona falou que não precisava lixar não, porque aqui é onde vai. Aqui é onde vai o fogo, né? Aqui, ó. É, fogo não precisava limpar aqui não, hein? Tá vendo? Aí, ó. Aqui, inclusive eu tenho até mais vídeo aqui no canal de eu fazendo esses discos. Aí, inclusive eu deixei um vídeo shorts também de eu fazendo ele, né? Aí, se você quiser ver, você tiver interesse, você pode clicar aqui no card e conferir também. Então é isso aí, pessoal. Aí, ó. Se tiver gostado do vídeo, deixa um like aí pra nós, um comentário, viu? Comenta aí o que vocês achou. Pode deixar o feedback aqui pra mim saber. O que vocês estão gostando do vídeo? Então, falou pessoal, é nóis!